Fala galera, eu sou o David. E eu sou a Flávia, Nós do somos Scooter é Vida, 19 e hoje o rolê, Guararema. então, Bora acelerar! hoje vamos sair de Osasco rumo a Guararema, passando pela Marginal Tietê e pela Ayrton Senna. Uma mistura de concreto, velocidade e natureza no final. Vou deixar uma polemiquinha aqui. Vocês acham justo moto pagar pedágio? Porque na Ayrton Senna você é obrigado a pagar pedágio. Então, galera, comenta aí o que vocês acham. E chegamos em Guararema. É pequena, mas cheia de charme e história. Vamos conhecer os lugares que fazem essa cidade tão especial? Próxima parada, Ponte de Ferro, sobre o rio Paraíba do Sul. Próxima parada, Estação Ferroviária de Guararema. Olha, uma amiguinha capivara. E chegamos na estação de trem de Guararema. É um verdadeiro tesouro histórico e turístico, com detalhes encantadores que vão além do passeio de Maria Fumaça. Ela mistura história, arquitetura, cultura, experiência gastronômica única. A data da construção foi em 1876 e passou por restauração em 2011, preservando a arquitetura histórica.
Próxima parada. Centro Artesanal Dona Nenê. Próxima parada, Igreja São Benedito. A Igreja São Benedito de Guararema é um dos marcos históricos e religiosos mais importantes da cidade, localizado na Praça 9 de Julho, no centro. Ela é considerada o ponto de origem do município. Próxima parada, Ilha Grande. A Ilha Grande de Guararema é um dos refúgios naturais mais bonito e tranquilo da cidade. Perfeito para quem busca contato com a natureza e momentos de paz às beiras da margem do rio Paraíba do Sul.
Se você curtiu esse vídeo, já deixa o like e comenta aí o que achou. E me conta qual destino quer ver no próximo motovlog. E não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nenhum rolê. Valeu por acompanhar até aqui. Até o próximo giro. Como sempre, capacete na cabeça, pé na estrada e alma leve. Fui!